Olá a todos amigos e clientes Max Motos. Honda CBR 650R 2021 com apenas 1.586 km rodados em estado de zero. A CBR 650 ela vem com ABS, com controle de tração. Seu motor é 4 cilindros, 88 cavalos. Seu câmbio é de 6 velocidades. Frenagem dianteira dupla em ABS. Traseira a disco em ABS. Motocicleta, uma ótima opção em compra em CBR 650. Então, você que procura CBR 650 nessa linda cor vermelha, corre para Max Motos. Estamos localizados na Avenida Doutor Timóteo Penteado, número 849, Vila Progresso, Guarulhos. O WhatsApp 946602011. Max Motos, a sua motocicleta está aqui.